Olá, seja muito bem-vindo a mais um Gestão em Ação, um programa produzido pela UNEC TV, mantida pela Fundação Educacional de Caratinga e reproduzido pelas emissoras Três Fronteiras de Nanuque, TV Sistec e Supercanal TV, também disponibilizado nas plataformas digitais. Em nosso último encontro, falamos sobre educação e cortesia, como componentes do profissionalismo e impulsionadores do sucesso. Hoje falaremos sobre ser paciente e ter autocontrole. O mais famoso indiano de todos os tempos, Mahatma Gandhi, já nos ensinava que perder a paciência é perder a batalha. E a sabedoria japonesa nos diz que quem se controla, controla a situação. Se tem algo que não podemos deixar de aplicar em nossas atividades profissionais, é a paciência e o autocontrole. Aplicar a paciência e o autocontrole demonstra maturidade, disciplina e equilíbrio emocional, condições indispensáveis para o sucesso em qualquer negócio. Sabemos que não é fácil colocá-las em prática, mas insisto, são extremamente necessárias, até porque a impaciência e o descontrole levam à marginalização daqueles que os aplicam. A tinta acaba na impressora, o papel agarra na máquina de xerox, o cliente fala mais alto, o colega bate a porta, enfim, várias coisas não muito agradáveis podem acontecer em um dia de trabalho. Já pensou se perdemos a paciência e o autocontrole a cada acontecimento desses? Até porque não podemos esquecer que também nós, em algum momento, acabamos por irritar alguém. Lembra que falamos da empatia na semana passada? Pois é, a empatia nos ajuda a entender que o outro também, em algum momento, fará ou provocará uma situação capaz de minar a nossa paciência e diminuir o nosso autocontrole. É preciso entender que em algum momento alguma coisa pode acontecer. Alguém pode falar ou fazer alguma coisa que não corresponda às nossas expectativas. Nessa hora, exercitemos a paciência e o autocontrole. Não é tão difícil assim. Você quer ser um profissional de sucesso? Faça a diferença. Coloque em prática a paciência e o autocontrole. Até mais!